Atenção, é o quarto páreo do programa, hein? E o andarilho botou o pé na estrada, mas Savarona, muito mais ligeiro lá por fora, faz questão absoluta da primeira posição. E mais ligeiro ainda o Búfalo, vem se juntar de imediato na briga pela primeira posição. Savarona e Búfalo passam a disputar o primeiro posto, com o andarilho correndo em terceiro, Barone corre em quarto, Before and After é o quinto colocado. Já vão girando a grande curva e a briga continua entre Savarona e Búfalo. Cabeça de vantagem para Savarona, enquanto que Before and After avança por fora, já vem tratando dos papéis e já vai tentar a terceira posição. Eles vão contornando a curva de chegada, enfrentam a reta final do quarto páreo do programa. Savarona, Búfalo e Before and After são os três primeiros, com Barone correndo em quarto. Vão assim os competidores pelos 350 metros finais e Búfalo aqui por fora tenta dominar a carreira. Pareu totalmente indefinido, hein? Before and After aqui por fora, o Búfalo tentando a primeira posição. Búfalo tirou vantagem, Before and After correndo em segundo, enquanto que Barone por fora do Mandrake corre em terceiro. Vão para os 100 metros finais, continua a briga. Búfalo, Before and After agora dominou, tirou vantagem, mas Barone lá por dentro não se entrega, vem se juntar na briga. Barone tenta dominar e lá por dentro, Claudio Buster emparelhados cruzam a faixa final. Chegada difícil nesse páreo, aparentemente Barone, hein? Do Estúdio Mandrake, mas por fora, atacado pelo Before and After, por dentro pelo Claudio Buster, mas o